Vida é ter um Hyundai e uma Hornete, 10 mil pra gastar, moleque e Juliette. Melhores kits, vários investimentos, ai como é bom ser o top do momento. Vida é ter um Hyundai e uma Hornete, 10 mil pra gastar, moleque e Juliette. Melhores kits, vários investimentos, ai como é bom.